O Taci fez a fogueira dele, ó. Porque tá chovendo, ó. São Pedro mandou chuva, ó, hoje. Aí aqui na redondeza só tem a do Taci acesa, ó. Aí, ó. E a do rapaz lá na frente. Olha, pelo menos ele acendeu, né? Tá chovendo. Mas tá aí. Bom, valeu, foi a intenção dele. Olha aqui, meu amor. Pode comer. Quando minha netinha nascer, ela come até a rua. O quê? É desse jeito que engorda. Tá bem molinho, Taci, já botar. Tá morrendo. Ah, Taci, Chico Gazu não confiou no seu nó, não, ó. Então não é fraco. O inverno chegou e eu não sou obrigado a vigiar a casa com esse frio. Quem quiser que instale câmeras.